Conheça agora as novidades da Foxter Companhia Imobiliária. A Cirela Goldstein apresenta mais um super lançamento na Avenida Cavalhada, ao lado do Zafari e perto do melhor da vida. Supera Condomínio Clube. 2 e 3 dormitórios com suíte, churrasqueira e opção de vaga dupla. Inédito na cidade. Um verdadeiro ícone para suas conquistas. Com fácil acesso a tudo, porque você ainda vai muito longe. Apenas 3 torres e lazer que supera qualquer expectativa. Porcochere com guarita e segurança 24 horas. Piscinas adulto, infantil e solário. Espaço gourmet com churrasqueira e forno para pizza. Praça dos Aromas. Play Aventura. Play Kids e Play Baby. Mini Camping. Espaço Team com jogos. Fitness ao ar livre. Fitness Center. Salão de festas com churrasqueira. Sala de jogos. Brinquedoteca e muito mais. E belos apartamentos com 2 opções de plantas. 2 dormitórios com suíte churrasqueira com 57 metros quadrados privativos ou 3 dormitórios com suíte churrasqueira com 71 metros quadrados privativos. Supera Condomínio Clube. Você fez por merecer. Foxter.